Alerta! Um em cada cinco adultos é hipertenso, de acordo com dados da Sociedade Brasileira de Cardiologia. A doença, muitas vezes silenciosa, pode causar complicações também nos rins e no cérebro. Para falar sobre o assunto, o Band Cidade recebe aqui no estúdio o cardiologista Dr. Thomas Edson. Doutor, boa noite. Boa noite, Carol. Seja muito bem-vindo aqui ao Band Cidade. Então, vamos começar explicando aí o que, que é, quando que a pressão está considerada realmente alta? Olha, geralmente pressões sustentadas acima de 14 por 9, né? É, 140 por 90, mas que comumente as pessoas falam 14 por 9, são elevações da pressão que realmente tendem a preocupar. E aí a gente tem que investigar para realmente dar o diagnóstico de hipertensão arterial. Como é que a pessoa percebe que está com pressão alta? Existem alguns sinais? Olha, a maioria das vezes, assim, a doença ela passa de uma maneira inespecífica. Seja com sintomatologia bem inespecífica, mal-estar, dor de cabeça, tontura, mas assim, a maioria das vezes ela passa sintomática. Então, antes de mais nada, assim, o mais importante do que os próprios sintomas é a gente se atentar aos fatores de risco para a gente poder prevenir e investigar esses pacientes para ter um diagnóstico mais precoce. Dentre esses sinais, apesar de ser muitas vezes silenciosa, a gente poderia citar aí que é aquela questão da dor de cabeça, dor na nuca, formigamento no braço, existe isso mesmo? Olha, o paciente ele pode se apresentar, às vezes, num pico pressórico muito elevado, alguns sinais do tipo dor de cabeça, dores nas nucas, mas assim, o mais importante é quando percebe que vem apresentando esses sintomas e tem alguns fatores de risco, realmente são pacientes que devem ser investigados. E entre esses fatores de risco, quais que a gente pode citar aqui, doutor? Sedentarismo, pessoas que são fumantes, quais são os principais fatores de risco? Olha, os principais fatores de risco realmente é o sedentarismo, a obesidade, o próprio tabagismo, em alguns casos, anticoncepcionais, a idade. Então, assim, ela é uma doença multifatorial, né? Então, a gente tem que sempre estar atento a esses fatores de risco, porque muitos desses fatores de risco, eles não são só fatores de risco para a hipertensão, e sim para a doença cardiovascular, né? Então, a gente tem que ficar atento a esses fatores de risco e sempre pacientes que têm esses fatores de risco, assim, fazerem check-ups anuais para conseguir diagnosticar essa doença mais precocemente. Essas doenças cardiovasculares é aí que mora o perigo, então, associada à pressão alta? Sim. Inclusive, um das chamadas da prevenção da hipertensão é porque realmente a hipertensão ela pode estar associada até 50% das mortes cardiovasculares, que é a morte, a principal causa de morte no Brasil e do mundo, né? Então, assim, ela é diretamente associada ao infarto, ao AVC, ao derrame, à insuficiência cardíaca. Então, assim, ela deve ser combatida. Então, pode matar. A hipertensão pode levar à morte, especialmente porque ela pode provocar doenças fatais. Sim, claro. Então, é por isso que essa prevenção ela é muito importante. Ela é uma doença muito prevalente e que ela leva, sim, à mortalidade. Então, a prevenção e principalmente o diagnóstico precoce, ele é fundamental para a gente conseguir tratar esse paciente a tempo, a fim de prevenir tanto problemas mais graves como a própria morte. Como é que é feito o tratamento? Porque dizem que a gente tem que tirar o sal da dieta e tem que tomar diurético. Como é que é feito o tratamento aí? Basicamente, a gente tenta implementar algumas mudanças de hábito de vida, né? Inicialmente, atividade física, em alguns casos, realmente a ingesta de sal, ele é um dos fatores de risco também para a doença. A população brasileira ela tem um consumo excessivo, né, de sal, chegando a ser duas vezes o limite permitido pela OMS. Tanto a prática de atividades físicas, dieta, a gente tem que implementar esse tratamento para a gente evitar que o paciente desenvolva a hipertensão. E num segundo momento, em alguns casos que o paciente desenvolveu a hipertensão, já tem alguns fatores de risco, a gente pode iniciar a terapia medicamentosa, né? O diurético ele é um dos medicamentos, né, que a gente pode utilizar. É uma medicação ampla e que de amplo acesso, é uma medicação com poucos efeitos colaterais e é uma medicação que a gente utiliza habitualmente, né? Ok, tem que cuidar da saúde, né, doutor? Claro. Muito obrigada por sua participação aqui no Band Cidade. Boa noite para você, tá bom? Obrigado a você, Carol. Uma boa noite. Boa noite.
E olha, no sábado, a Sociedade Brasileira de Cardiologia vai estar em frente à administração do Parque da Cidade para checar a pressão de quem passar lá pelo local, viu? A ação, que faz parte da elaboração de medidas de combate à doença, acontece entre as 9 e as 11 horas da manhã. Não sai daí, o Band está de volta já.